escorregar. É, tem que tomar muito cuidado. Olha aqui, gente, que legal. A Isa está conhecendo o ambiente ainda. Tá conhecendo? A Isa! Vamos ali embaixo. Aqui tem uma trilha? Tá vindo aqui. Tem água aí? Tem girino. Girino? É verdade. Assim, você tem um identificador de metal. Tudo que ele passar postando aqui, se tiver enterrado, ele vai fazer um barulho. Aí aqui ele vai apitar e vai até o 40, 50 para identificar que é algum metal. Não dá para saber se é ouro, se é prata, o que é. Mas aí você tem que cavar para poder procurar e ver o que é o que está escondido. Muito tesouro! Tropinha da Sara. Gente, olha onde a gente vai agora. Lá em cima, onde eu tinha falado pra vocês. As meninas já subiram lá, agora é nossa vez. A gente vai subir pela trilhinha aqui, ó. Tem uma trilha, um caminhozinho, e a gente vai seguir lá. Cuidado, Davi! Sara, é por aqui, ó! A gente vai escalar isso aqui, gente. Gente, subimos tudo aqui, ó. Agora vamos continuar a trilha. O Davi tá gostando? Sim, tá. Ó, a gente tá no meio agora dos bambus. Olha que aventura. Vai, Davi. Gente, agora a gente vai passar por uma pontezinha. Cuidado não escorregar na pedra. Vamos! Gente, a gente veio aqui, olha que legal! O Davi veio! Gente, olha onde a gente tá, deixa eu mostrar pra vocês. Olha lá embaixo! A gente tava lá, agora a gente tá aqui em cima. De tanto medo que eu fiquei, até meu coração tá tudo acelerado. Olha! A Tisha! É, só aqui, a gente tem que ficar quietinho aqui porque é muito perigoso. Meu coração que ficou mais assustado por causa do meu pai. Ele levou um tombo, né, filha? Quando alguma coisa acontece que é muito alto, Olha lá, gente, elas não estão com coragem de atravessar, só porque o papai caiu. E finalmente todo mundo conseguiu passar, gente. Todo molhado. Duas vezes. Levantar e depois cair. 3 vezes. Que delícia. Tá fazendo, tá? eu tava procurando. Aí eu casco na saquinha e viemos pra ver. Não, aí depois você tem que ir na água chacoalhar pra ver se ficou algum tesouro. O Davi tá ajudando. Oi, Chacoalha, Sara. Chacoalha. chacoalha. Isso. Não tem nada, só pedrinhas. Vamos, beijo, ver o que tem ali? Oi? É fofo? É, que é onde ninguém vem, aí fica com... E a tropinha tá vindo. Vocês estão procurando tesouro aqui? Sim! Será que a gente vai encontrar alguma coisa? Não sei! Então vamos continuar procurando. Peraí. Sara,
você pegou um pouco de terra, vai, coloca na água pra gente ver se tem alguma... Tá picando, vai. Tá pintando. Será que tem alguma coisa aí? Não sei. O quê? É um brinco. Um brinco! Deixa eu ver. Borrachinha e tudo ainda. Que legal! Chama um brinco! Olha aqui! Um brinco! Vamos continuar procurando lá em cima agora? Vai, Davi, vamos procurar! Vai, continua procurando! Deixa a mamãe ajudar, vamos... Vai, vamos ver se faz barulho. Pra cá, vamos ver aqui. Tá pintando ainda. Tá não. É que ele desligou. Ei, Davi. Apitou! Aqui tem alguma coisa. Vamos cavar aqui pra ver se a gente acha alguma coisa. Gente, apitou aqui. Tá apitando. Ô, Sara, cuidado com o beijo. Tá apitando, gente. Vamos ficar pertinho pra gente ver se tem algum... O que é isso? Um anel! Uma aliança, gente. E eu acho que é de ouro. É de ouro. Que legal! Olha o que a gente achou! Aê, todo mundo feliz! Agora vai derreter isso aí e fazer dinheiro. Ó, papai, Dá pra segura. derreter. Ora, quem é se inscreve no canal e dá o like. Lembrando que vem toda semana. Espero que você tenha gostado na nossa aventura da cachoeira. Beijo. Tropinha, e depois da gente ter procurado muito, a gente encontrou latinha, aliança, brinco, tampinha de garrafa e foi muito legal. Olha os macaquinhos subindo na árvore. Vai, macaquinha. Continua? Vai. A árvore é grande, ó. Dá pra subir lá em cima. Ó o Davi também, gente. Ó o Davi fazendo arte. Oi, gente. Oi. Vai? Você consegue mais? Olha lá, o Dindo tá dando a mão, vai. Tchau. Tchau.